direto aqui da Loft, sim, porque eu e a Laura estamos aqui na Loft, porque a gente vai falar de desapego de objetos, né, Laura? E não tem cenário melhor do que essa loja que tem os objetos mais lindos de Porto Alegre, não é? Laura, vamos falar então do desapego. O que é o desapego para quem está nos assistindo pela primeira vez e quer saber ou precisa desapegar alguma coisa? A Laura vai nos dizer o que é o desapego. Bom, Carmen, é assim, é um trabalho que eu faço, eu e minha equipe, de entrar dentro de um local, uma residência, um negócio, vivendo tudo. Por exemplo, um tempo atrás, uma cliente me ligou que a mãe dela estava doente, estava com uma doença degenerativa, e a mãe morava numa casa muito grande, enfim, é cada mesma história. Sim, né? Os todas as famílias passam, é, isso, casam, vão embora, e não tinha mais como a mãe ficar sozinha. Claro. Então, o que que os filhos fizeram? Eles botaram a mãe numa clínica, ela ia ser melhor cuidada, né? Sim. E isso já fazia quase 2 anos, tá? Daí essa filha me ligou, perguntando o que que daria pra fazer, porque a casa tava cheia, uma casa grande. Mesmo os filhos pegaram o que era bom, que eles gostaram, sim, né? Tinha muita coisa. Daí eu fui lá, ela me chamou. Eu fui lá, fiz uma avaliação de valores para ver quanto era possível vender em dinheiro, né? E depois dessa etapa a gente entrei minha equipe, a gente organizou uma data, fizemos a venda e a casa ficou vazia para ser alugada ou vendida para ajudar na. Sim, e eles ainda conseguiram levantar o dinheiro. Isso. Para ir em benefício da mãe mesmo, né? Isso. Gente, assim, ó. A Laura consegue vender tudo que tem numa casa, desde o balde da área de serviço, não é? Até aquela peça mais elaborada. E a gente não se preocupa com nada, porque a Laura vai com a equipe, eles precificam e a gente só vai pagar para a Laura depois que tiver tudo vendido, um percentual em cima daquelas vendas, isso, não é, Laura? E a avaliação que eu faço no primeiro encontro não é cobrada, ela não tem custo nenhum, ela é gratuita. É, isso é maravilhoso e a gente muitas vezes não sabe o que fazer com essas coisas, acaba dando, botando fora e tudo pode ser vendido. É, né? Laura, tu atende Porto Alegre, grande Porto Alegre, interior do estado, litoral, todo o Rio Grande do Sul. Todo, né? Rio Grande do Sul. Então assim, ó, é só ligar para o Desapegou. Se você também tem um lote que queira vender, que seja, que a Laura esteja precisando no momento, isso, é só consultar, não é, Laura? E vamos desapegar, começar o ano tirando a bagagem, né? Aí é bom. Pra gente viver muito melhor. Isso também vale para casos de mudança de endereço, quando a gente quer se desfazer de algumas coisas, vai fazer uma decoração nova. Tem pessoas que às vezes viajam para outro país. Então, precisa desapegar? Liga para a Laura, desapegou e a gente só consegue levantar dinheiro com aquilo que achava que era perdido. É verdade. Não é? Semana que vem tem mais Desapegou para vocês.